Aí pessoal, estamos aqui na região do Alagado. O caminhão não conseguiu subir ali, ficou até ali, mas a mangueira alcançou. Já iniciei uma perfuração, já deu uma aguinha já, 6 metros já. Aqui já sai no saibro, né? Põe uma barra de 6 metros e descimos. Então com 3x4, 12 metros já deu uma água já. Mas vamos em busca dos outros veios já. Se Deus quiser vai dar tudo certo. Fé em Deus e vamos lá. Nós estamos indo aí para 20, 23 metros. Falta mais um veio só para atingir. Mas já deu uma aguinha boa já. Já atingiu 4 veios. Falta só mais um aqui agora. Vamos em busca desse um para nós poder finalizar o serviço, né? Mas é água com força, ó. Bastante água. Aí pessoal, olha que produção de água, olha. Calcula aí uns 6 mil litros aí. Aí pessoal, estamos aqui na região do Alagado. Pessoal, atingiu o último veio agora. Uns 30 metros aí, atingiu o último veio. Estamos dando a finalizar por aqui já. Terminado de descer essa haste e vamos finalizar o serviço. Se você não tem mais veio para baixo, não adianta ir para frente, né? O risco de perder é grande. Aí pessoal, tocinho concluído. Tampinha aí de um inscrito nosso aí, que fez pra nós.